aparecimento do guarda-redes Mamadou Ba. Vai a fugir, Leozinho. Bom passe e atenção ao Boa Vista. Pode fazer golo e já está. Golo do Boa Vista. Eriksen. Agora vai ser batido, Leozinho. Leozinho a fazer o passe para a direita. Desembaraçar-se, mas não consegue. É o Boa Vista com Leozinho agora a fazer o passe. Daquelas, a bola a bater em André Horta, ressalva ainda para Ruben Gabriel. Leozinho, bem visto por Leozinho. Bequel. Não entra. A camisa não entra, mas o membro entra. Não entra. Leozinho leva no fundo, rola para trás, tentou Ederson, Pio na área. Terminando aqui, nós vamos direto pro Jogando em Casa. Tem muita polêmica hoje no Jogando em Casa, hein? A rodada do fim de semana, as confusões lá em Brasília, as últimas notícias da seleção brasileira. Mas não é um lateral, né? Ele está muito mais fechando o corredor do que necessariamente funcionando como um lateral. O zagueirão no lançamento ali, ó. A tentativa era com o Marrone. Subiu bem o William Simões. Daniel Sobralense. Leozinho. Pio inverte. Correa. Vem mais Fortaleza, tá na pressão, olha o Leozinho, levantou do outro lado pro João Paulo. Leozinho. Chega, não chega e acaba. Jonathan ganha Leãozinho. E vai o. Assiste Jonathan Leãozinho. Bom-se a ficar ali e indicar ao árbitro o assistente de Montenegro. Ainda lhe acertou com um abraço na cara. Leãozinho. Passa Leãozinho por Fidâncio. Agora vai fugir ou não? Olha a bolinha. Houve a
Tuchel. Leonzinho, ainda é Leonzinho. E o novo matar, deu mais na meia. Agora estão a ficar muito mal com o outro campeão em época passada, é Fábio Coutinho. O cara que está a fazer várias coisas. Equipa de Porto Leões. Leonzinho. Devia ter pintado Dani, Boa Vista a criar perigo, vai interceptar. Dentro de instantes, Anderson Talisca. Adjan, vamos ver quem sai, será a Bizi. Vamos ver qual a opção de Sampaio no campeonato, mas é uma defesa assombrosa do guarda-redes brasileiro que está completamente reabilitado no Benfica. Quem vai marcar agora aqui no lado esquerdo do ataque do Benfica é Leozinho, entrou aos 29 minutos para o lugar de Ruben Gabriel. Tem gatinha com o Fábio. Já fica cercado. Do Boa Vista, dá ali da vantagem o árbitro. Leozinho ultrapassa o primeiro adversário que era Ruba Neves, libertando agora para Rodrigo. Angel vira João Dias. Leozinho, vamos lá ver 12 minutos do jogo. André Claro. Canto para o Boa Vista, não conseguiu encantar o conhecimento do Micael Lucevo, ainda Leozinho, bola novamente cruzada, e conta com a proteção do treinador, permite que consigas ter um desenvolvimento do seu trabalho. O trabalho de um constante, portanto, se tivesse um constante de futebol, no lugar possível, permite exatamente isso, qualquer uma delas tenha a envolvência e que o jogador do Vitória. Portanto, ver agora o que é que irá fazer o Vitória de Futebol, que irá. Parece-me que a operação que estava prevista não vai acontecer e muito provavelmente. Atenção a este livre também para o Boa Vista, uma equipa perigosa no lance de bola parada. Vai Leozinho. E agora atenção, vamos ver qual é a decisão do Luís Ferreira.